Bom dia, amigo marceneiro. Meu nome é Adriano, sou supervisor técnico da Arprex, uma empresa com 44 anos de existência, 100% nacional, a empresa líder do mercado, ou seja, a maior fábrica de pistolas de pintura da América Latina. Eu trouxe aqui para vocês alguns produtos que nós fornecemos, como a lixadeira, grampeadores, pinadores e as pistolas, que são o nosso carro-chefe. Vou falar para vocês um pouquinho agora da pistola modelo 4, uma pistola de baixa produção. Para você que tem um compressor pequeno, que isso é muito importante, não adianta você ter um compressor pequeno e querer usar uma pistola de alta produção. Você tem que ter um compressor que seja compatível com a pistola que você vai utilizar. A pistola de baixa produção, você pode utilizar tinta, verniz, enfim, a laca, o que for necessário, mas sempre de acordo com o compressor que você tem. Nesse caso, um compressor de 2,6 é o suficiente para suprir a sua necessidade. Em seguida, a gente passa aqui para a pistola modelo 2, que é uma pistola de média produção. Para você que tem uma pequena marcenaria, uma média marcenaria, onde o seu compressor até 5,2 pés cúbicos por minuto, ele já é suficiente para tocar, para trabalhar com essa pistola. Ou seja, não adianta você ter um compressor pequeno, de baixa produção, e querer trabalhar com a pistola de média produção. Você não vai ter o rendimento que você necessita. Não vai ter o acabamento e a qualidade que o seu cliente vai exigir de você na hora de comprar o teu produto. Por isso é muito importante você ficar sempre atento a esse detalhe, a relação pistola e compressor. Você tem que ter o ar suficiente para suprir a necessidade da pistola. Agora eu vou falar para vocês um pouquinho da pistola de alta produção. Uma pistola que já exige um compressor de no mínimo 10 pés cúbicos por minuto, ou seja, é uma pistola que tem um elevado consumo de ar, porém a rentabilidade de aplicação no trabalho é muito grande. Não adianta você, como eu já falei nas outras vezes, não adianta você ter um compressor de 5,2 pés para trabalhar com uma pistola que consome mais do que ele produz. O que vai acontecer? No momento da aplicação, a sua pistola vai ficar sem ar. Ou seja, na hora que você está pintando o móvel, vai acabar o ar, a qualidade no acabamento do seu produto vai ficar ruim. Você vai ter que refazer o processo todo novamente. Ou seja, você vai perder tempo, o seu cliente vai ficar insatisfeito com você, você vai atrasar a entrega. Agora, pessoal, atenção. Se você quer economia de tinta, qualidade no acabamento, rentabilidade, eu vou apresentar para vocês a pistola HVLP. O que é a pistola HVLP? É um sistema de aplicação de pintura onde você tem economia de tinta, menos formação de névoa, ou seja, aquela poeira que fica na sua oficina, você vai ter muito menos usando esse tipo de pistola. HVLP significa High Volume Low Pressure, ou seja, alto volume e baixa pressão. A pistola HVLP Arprex é uma pistola de alta performance. Você, meu amigo, que tem um compressor de 10 pés cúbicos, não precisa se preocupar, você pode utilizar a nossa HVLP. Porque eu tenho certeza que você não terá dificuldade na aplicação. Você vai ter muito mais rentabilidade, muito mais qualidade, muito mais garantia na entrega do produto final ao seu cliente. E garanto para você que ele vai ficar muito satisfeito com o acabamento final. Ah, pessoal, e tem mais um negocinho que eu vou mostrar para vocês aqui, ó. A nossa pistola é a única que já vem com coador incorporado e graduação na caneca para você que usa catalisador. Então, você não precisa se preocupar. Você coloca o coador, abastece com a tinta, pode deixar o coador aqui mesmo, fecha e trabalha normalmente. Não precisa tirar para lavar, não precisa tirar, evitando a sujeira desnecessária na sua bancada, podendo até respingar na peça que você está pintando. Então, vamos fazer o seguinte? Vamos ver essa pistola trabalhando agora? Vamos ver como que é a aplicação? É mais uma comodidade que a Arprex oferece para você. Se vocês gostaram, então, guarde bem o nome, Millennium HVLP da Arprex. Qualidade, alta tecnologia, garantia de peças e reposição em todo o território nacional e na América Latina. Se você estiver fora do país, amigo, não se preocupe, você tem um assistente técnico para lhe auxiliar. E não se esqueça, pintou Arprex, pintou beleza.